Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda. Porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou o seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará a libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, versículos 16 e 17. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por ele. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, pais e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Oremos pelas pessoas que atravessam graves problemas emocionais e psicológicos. Oremos por bênção da saúde. Lembremos das famílias enlutadas, das pessoas enlutadas, das pessoas que agora atravessam os problemas decorrentes das enchentes, das calamidades. Pessoas que estão em desespero, em desencanto, em desalento. Pessoas que sofrem. Oremos, ó Deus Pai, tem misericórdia das pessoas que sofrem com problemas emocionais e psicológicos. Socorre, Senhor, aquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade, bipolaridade, demência, Alzheimer e outras enfermidades, Senhor. Deus socorre quem está em surto psicótico, movimenta pessoas que possam socorrê-las, que possa ser oferecida assistência médica, caso seja necessário, medicamentos. Ampara e auxilia as pessoas que cuidam delas. Dá bom ânimo, paciência e sabedoria a familiares, amigos e amigas. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Senhor, escuta a nossa prece. Tem misericórdia de nós, Senhor,
Ampara as pessoas que foram atingidas por conta das calamidades, das enchentes. Oremos. Socorre, ó Deus, teu povo fiel que pranteia neste momento, em meio a calamidades e catástrofes. Cerca-nos de teus anjos e envia pessoas amigas que possam confortar-nos neste momento de dor, agindo como mãos e braços teus no amparo de toda a gente. É o que te pedimos, por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Deus, Pai de amor materno, derrama a bênção da saúde na vida de todas as pessoas. Senhor, tem misericórdia do teu povo. Derrama a bênção da saúde, Senhor. Doador da vida e da saúde, concede o teu poder de cura que ministra em teu nome e permite que essas pessoas a quem as nossas orações são oferecidas tenham a saúde restaurada e a confiança em teu amoroso cuidado. Mediante Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Deus da compaixão, ajuda-nos a saber que estás conosco. Ajuda-nos a saber que cada um de nós é amado por ti. Ajuda-nos a ver que nos fortalecerás. Ajuda-nos a reivindicar tua esperança evangélica. Por esta boa nova, querido Senhor, nós te damos graças. Em nome de Cristo. Amém. Deus, Pai amado, ampara as pessoas que atravessam o luto. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero. Dá a essas pessoas esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus bondoso, derrama bênçãos de vida e vida em abundância a todas as pessoas que agora escutam este ofício. Escuta os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, sê conosco nesta noite que termina. Ampara, fortalece, cuida de nós, Senhor. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração, pessoal. Oremos o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco,
para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em Tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transformes desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, Teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Que a Santíssima Trindade preserve nossos corações, mentes e almas e nos conduza ao reino celestial, onde não há enfermidades, nem dores, nem sofrimentos, e onde reinam a paz e a harmonia, e a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco, e conosco habite eternamente. Amém.